Olá pessoal, na videoaula de hoje vamos falar sobre duas palavras que ainda causam muita confusão: after e afterwards. Bom, primeiro é preciso saber que after é uma preposição e quer dizer depois de, depois que. Ou seja, logo após alguma coisa. Geralmente é seguida de um substantivo ou um verbo. After winning the prize, she became famous overnight. After the rain, I went to the park. I will come after 7 p.m. Já afterwards é um advérbio e quer dizer depois disso. Ou seja, depois de um certo tempo, posteriormente, mais tarde. Não há precisão da data ou hora. Afterwards, she was sorry for what he said. Let's go out now and eat afterwards. Shortly afterwards, he met her again. Dicas como esta estão no livro Street Language, o inglês das ruas. Você pode adquirir um escrevendo para este e-mail. Mande também suas críticas e sugestões. Por hoje é só. Até a próxima!